Mensagem recebida pelo nosso querido e amado profeta Papa Pedro II, dia 28 de outubro do ano 2004. A jornada. Nas estradas encontram-se os que vêm e os que vão. Muitos ficam parados sem saber o que fazer, e a maioria já não faz mais nada. Chegará o momento em que os que vêm a ti, meu filho, virão pedir perdão por terem duvidado deste teu trabalho. Os que vão e não voltam mais é porque acharam outro caminho que não é o meu. E esses são guiados por falsos pastores que só pensam no dinheiro. O meu santo nome nunca foi tão falado como agora, porque de mim estão fazendo comércio. Dizem esses: quem quiser crer e viver tem que sair da Igreja Católica, só porque esta vem demonstrando a falta de respeito para comigo. Mas a vós digo, homens injustos, minha Igreja vem caindo, mas não tudo. A de vocês já está sem o pastor que sou eu, Jesus. Minhas leis não cumpres. Premeditaste tudo em teu próprio benefício. Construíste templo onde não aceitas os nomes dos meus apóstolos e muito menos o de minha santa mãe. Este ensinamento já vem dos fariseus. Eles é que tinham essas manias. O Deus deles era e é fazer o que o meu inimigo quer, um mundo capitalista e não cristão. Agora vocês vêm fazendo o mesmo. Roubam minhas ovelhas para encher vossos templos e lá sugar até o último que eles têm, e todos estão cegos. E os que vivem sem saber o que fazer estão esperando que aconteça primeiro um grande milagre que venha do céu para depois crerem. E os que não voltam mais, por si se condenam. Mas os poucos que tenho é o suficiente para começar a crescer para outra vida. A lavoura só se colhe no tempo certo. Não pode colher antes de estar maduro ou deixar de colher na hora certa. Para tudo tem o seu tempo. Só que este tempo já está batendo em tua porta, dizendo: acorda, Jesus está voltando. E muitos perguntarão: onde está ele? Aqui. Leiam estas mensagens e reflitam bem. Por sua tão grande misericórdia, escolheu este homem para nos ajudar a esperar Jesus. E assim, muitos voltarão arrependidos, abrindo seus olhos e enxergando a verdade, procurando um sacerdote tão logo, um dos conservadores que me respeitam, e eles me ajudarão a colher o que me resta. Para esses sacerdotes darei a vida eterna, mas aos que vêm me desonrando, um irá pagá-los, e não mais eu, Jesus. E o pagamento dele é só tormenta e sofrimento para toda a eternidade, onde na fornalha jamais se apagará o fogo. Clemência não adiantará mais me pedir. Esse é o tempo para ver quem é meu e quem não é mais. Os meus já não mais se misturam onde há falta de respeito para comigo. Preferem ficar sem receber o meu santo corpo do que recebê-lo de uma mulher ou de homens não aprovados por mim, como fiz com meus apóstolos. A eles dei o direito de fazerem tudo em meu nome, e não aos que não eram por mim chamados, como agora na minha igreja que é a de Pedro. Eles vêm pondo por sua própria conta pessoas não credenciadas para ficarem sentados. Jesus. Mensagem de 1994 com o título A Jornada. Essa nossa jornada só vai parar com a vinda de nosso Mestre, né? Com a vinda de Jesus. Mas já foi falado tantas vezes que ele não nos deixou órfãos, né? Ele está sempre nos alentando, sempre nos alertando do que está por vir, do que nós estamos vivendo, e só não enxerga aquele que não quer, né? Está aí com tanta facilidade de perceber nos dias de hoje, né?
os fatos que estão acontecendo. Eu acho que muitas pessoas já viram também que eu recebi lá pelo WhatsApp, acharam uma Bíblia, né, de 1.500 anos. 1.500 anos, parece. Mas isso já dá para perceber que estão forjando, né? É uma mentira isso daí. Foi achado no ano 2000, a pedido do Bento XVI, que estudasse ela então. E agora está vindo à tona, né, os estudos deles. Essa Bíblia é de um outro evangelista aí, que nem sei quem é, não sei o nome, não vou lembrar agora. Mas ali diz que São Paulo era um impostor, né, fala do Jardim do Éden, e fala que Jesus não era Deus. Quem foi crucificado foi Judas, né? E Jesus veio anunciar Maomé. Então vejam vocês que eles estão tentando, cada dia que passa, distorcer a história, né? Manipular o ser humano. Por que isso agora? Já não estão falando em apagar essa Bíblia da história e fazer uma nova? Aí vem com essas novas ideias, assim, ó. Lá está comprovando que foi, isso aconteceu. Então a maioria das pessoas cai nessa conversa, né? Uma boa parte cai nessa conversa. E aí vão apagando Jesus da mente das pessoas. Com esse ecumenismo, né, juntando tudo numa religião só. Tem também outro lá, um padre, né, pediu para concelebrar com ele um protestante. Protestante recebendo a Eucaristia, mas como? Se ele não aceita, né? Como que ele recebeu a Eucaristia? Isso é para ridicularizar, é para escandalizar o altar, né? É para blasfemar contra Deus. E aqui Jesus diz, né? Não caiam nessa. Construíste templos onde não aceitas os nomes dos meus apóstolos e muito menos o da minha santa mãe. Este ensinamento já vem dos fariseus. Isso não é de agora, né? Então as pessoas também tinham que ter um pouquinho de inteligência, um pouquinho de humildade, para não cair nessa esparrela que todo mundo está vendo que isso aí é manipulado, né? É uma manipulação. Então nós temos em nossas mãos, como sempre venho falando, não esqueçam nunca disso, a Sagrada Escritura em primeiro lugar, mas tem esse livro, a Palavra Viva de Deus, que nos alerta, que vai nos mostrando o que está acontecendo. Isso é nos dias de hoje, a gente está vendo acontecer agora, né? Com essa pandemia parando tudo, trancando tudo, e com isso eles fazem o que querem. Conseguem dominar, controlar o ser humano. Vão impondo as suas vontades. E o ser humano vai batendo palma, né? Existe, existe, mas sempre existiu a gripe, né? Isso está comprovado por vários médicos. E isso eles não valorizam. Valorizam só aquele que fala a favor deles. Quando encontra um que descobre a falcatrua, descobre a mentira e prova que ali é uma mentira, a mídia esconde, né? Mas dá, hoje através, os grandes jornais aí não divulgam, mas hoje através do celular aí, que é rápido, né? É o dia a dia, não tem mais como esconder nada. Tudo está às claras. Tudo está muito bem visível. Só não percebe aquele que não quer. Aquele que acha, que diz assim, ah, eles falaram que é melhor ficar em casa, eu vou ficar em casa. Eles falaram que é melhor não beber água, eu não vou beber água. Agora eu posso beber água. Agora eu posso sair. Agora eu tenho que ficar em casa de novo. Então parece, como já tem ditado aí, né? Parece gado. É controladinho, tudo controlado. Não devemos cair na desobediência, né, e fazer algo que não devemos. Mas lutar por nossos direitos nós temos que lutar. Senão vai virar como eles querem, né? Controle total. A ordem mundial aí. Isso vai acontecer também, a gente sabe que vai acontecer, mas até lá a gente pode lutar, né? Pode enfrentar, pode visitar a igreja, né? Pode vir ao santuário. Hoje também eu recebi através do WhatsApp, um recadinho que falava assim, importantíssimo. Se você, depois do anúncio da pandemia, visitou ou esteve nesses lugares, padaria, supermercado, verdureira, praça pública, salão, salão de beleza, né? Barbearia, praia, aí é um monte de coisa lá. Tome cuidado. Agora você já pode vir para a igreja também. Se não pegou em nenhum lugar desse, vai pegar na igreja, né?
Então, em todos os lugares pode ir. Tudo pode, tudo é permitido. Diz, ah, mas não está permitido, mas a gente vê que está. A praia está lotada. Aí uma igreja, as pessoas não vêm porque tem medo. Está permitido vir também. Aqui, graças a Deus, desde que começou essa pandemia, a gente não fechou a igreja, né? E as pessoas parecem com medo. É um medo, na minha cabeça, um medo um pouquinho do inimigo, isso aí, né? Um medo diabólico, porque a gente tem preocupação, claro. Quando pega, tem que ter preocupação e tem que se tratar. Mas se esconder, é isso que o inimigo quer, né? Já pensaram, quando a gente conversa aqui em nossa casa, a mãe tem 78 anos, né? É uma senhorinha. Se as minhas irmãs fossem pensar dessa forma, não poder chegar perto dela, como é que ela ia estar? Quem ia tratar dela? Né? Por medo, aí deixa o ser humano passar dificuldades, né? Igual aquela senhorinha que estava internada também no começo da pandemia lá, né? Que Jesus foi visitar ela, de tão desprezada que ela se sentia. Imagine vocês quantas pessoas, eu não quero afirmar aqui, mas parece que o nosso tio lá foi um pouco disso, né? Um pouco de desprezo, né? Se sentiu, achava que estava, ia incomodar demais a família, ia preocupação demais para a família, isolou-se e morreu no isolamento. Então, quantas pessoas por esse mundo afora talvez tenha acontecido isso? Mas vai chegar o dia de ter que prestar conta, gente. Jesus disse que a palavra dele não é em vão. Essas mensagens não foram em vão. Está nos alertando, fala dessa pandemia. Eu li no programa lá um pedacinho que fala da doença, que ela é inevitável, mas a gente pode conviver com ela, né? Então nós vamos ter que prestar conta daquilo que a gente fez e daquilo que a gente deixou de fazer. Já pensaram um ser humano morrer por ser desprezado? E agora é só o que dá, é isso? Só dá isso, só dá isso? Mas como é que as outras coisas vão para frente? Os governadores pedem, né? Fiquem em casa, mas eles não ficam em casa. O que é deles continua, não para. As empresas dele continuam em total andamento, né? Então a gente vê que é uma farsa. Se não fosse, se ele estivesse pensando realmente no bem do ser humano, cadê os hospitais de campanha? Quantas fortunas foi ali? Fizeram, não tinha movimento? Cadê os hospitais de campanha? Então, que mostra o dinheiro que foi mandado para lá? Nem existe mais, né, os hospitais de campanha, né? Por quê? Porque teve pessoas corajosas e foram lá, mostraram que não tinha paciente para tudo aquilo. Então, isso é só um pedacinho que a gente vê, né? Imagine por trás de tudo isso, o que acontece, é como Jesus fala nas mensagens mesmo, né? Ai, meu Deus, chegará o momento em que os que aqui vêm a ti, meu filho, virão pedir perdão por terem duvidado desse teu trabalho. Os que vão e não voltam mais é porque acharam outro caminho que não é o meu. E esses são guiados por falsos pastores que só pensam em dinheiro. Aqui, desde que o profeta levantou a primeira haste, Jesus já mostrou no céu, né, o milagre que estava ligado aqui com o santuário. Depois, com tantas mensagens confirmando que está ligado com o santuário. Mesmo assim, por incrível que pareça, né, quem carrega até o sangue do profeta às vezes está abandonando. É incrível, isso é muito incrível mesmo. Jesus diz, quando eu voltar, em quem eu vou encontrar a fé? E não é por falta de falar, não. As pessoas podem pensar, poxa, mas está acontecendo embaixo do nariz deles. E eles não estão vendo? É, vocês não estão vendo o que acontece aqui, né? A gente chama atenção o tempo todo. Vai, conversa, mas por aí a gente sente o quanto o inimigo também tem força. E parece que é preferível ouvir tudo contrário daquilo que o profeta ensinou. E faz totalmente as coisas erradas e contrário àquilo que ele pede, né? A gente está percebendo aí pessoas que passou o mês todinho. Eu não era de ficar observando isso, mas agora eu botei na cabeça algumas pessoas que eu, para mim percebesse, muita gente fala para mim, né? Tu notou que não estava? Eu não fico percebendo isso, mas esse mês eu fiquei
observando, né? E eu não vi. O mês inteiro eu não vi a pessoa botar o pé aqui dentro da igreja. Como é que vive um cristão desse? Passar um mês inteirinho sem vir aqui, dobrar o joelho e agradecer a Deus? Só se vem outra hora que eu não vi, né? Mas o horário do Santo Terço aqui ou da Santa Missa, não botou o pé. Foi feito a adoração ao Santíssimo, não botou o pé aqui dentro. Então, é lamentável. A gente lamenta porque depois nós não vamos poder fazer nada, né? A gente vai ver chorar de tristeza, porque Deus, ele é misericordioso, mas ele é justo. Se ele poupar, porque carrega o sangue do profeta, ele vai ter que poupar todos. Então, ele é justo. Não fez, vai ter que prestar conta. Pensem todos nisso, tenham todos uma boa noite e vamos ficar agora com a bênção do profeta. Em nome da Santíssima Trindade que está nos assistindo, aqui pela internet, com a permissão divina, eu vos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Boa noite. Amém.